Boa tarde, pessoal, tudo bom? Aqui é novamente o Rafael da Pixel Informática, mostrar para vocês aqui mais um trabalhinho de novo de coolers, tá? Esse aqui é um cooler rolamentado, 110, 220 volts. Ele até aparentemente tá bom, mas ele tá roncando, tá fazendo muito barulho, né? E ó, ele para rápido, né? Ele não tem mais rolamento aqui praticamente, já tá todo estourado. Esse daqui, o cooler novo, olha a diferença, ó. Demora bem mais para parar, ó. Isso trabalhando com tensão faz toda a diferença. Então a gente removeu os coolers antigos, né, do kitzinho, é um parzinho aqui de coolers, né. Fez a solda aqui no conector aqui, né, conectorizamos eles aqui com solda, né. E vamos ligar eles aqui agora para vocês verem. É normal ele fazer um pouco de barulho, tá? Esse cooler ele é para rack. Então ele serve para fazer a ventilação do rack, tanto puxar o ar frio de baixo para cima e expulsar o ar quente de dentro para fora do rack, né? Esses dois aqui em específico eles ficam na parte superior do rack. Tem 4 coolers na parte superior e mais 4 na parte inferior fazendo esse trabalho. Então mais um trabalho concluído com sucesso.